Olá, este é o Boletim Ag Evolution, o seu conteúdo semanal sobre inovação no agro aqui no canal Rural. Imagine tudo correr bem dentro da fazenda, desde o plantio e o clima até o cultivo e a colheita. E você, produtor, ter uma ótima safra. Excelente, né? Sim, mas todo este resultado pode ser prejudicado se no elo seguinte algo não for bem, seja no armazenamento ou mesmo na distribuição, por exemplo. Pois é. Por isso, dedicamos este boletim a mostrar exemplos de como a inovação também favorece a etapa seguinte às fazendas, depois da porteira. Já ouviu falar em Logística 4.0? Ag Evolution, Novo Agro conversa com você. A logística tem literalmente um longo caminho para toda a produção nas fazendas. E cada etapa, movimentação, armazenagem, separação e etc., é importante. No Brasil, o principal modal logístico é o rodoviário, ou seja, por milhares de quilômetros de estradas em todos os rincões do país. Segundo a Confederação Nacional dos Transportes, cerca de 61% de todos os produtos distribuídos no Brasil usam este modelo, em grande parte por caminhões. Como a inovação já está presente nestes veículos? Maurício, explica para a gente quais tecnologias já estão embarcadas nos caminhões para que eles possam atingir essa logística 4.0. Hoje em dia quase tudo está conectado, né? Então a gente tem os veículos conectados, a internet das coisas, e aí o caminhão ele tem que virar uma ferramenta que interage com quem está à sua volta. Ele pode interagir, por exemplo, com o sistema de freio automático, que hoje está embarcado no nosso caminhão novo extra pesado, que detecta os obstáculos e freia automaticamente. Ele está embutido na conectividade, em que a gente consegue conversar com os outros elementos da logística, como as cancelas, como postos de alfândega, com uma série de outros elementos, né, que fazem parte dessa logística, e no suporte ao próprio motorista, como detector de fadiga. Então, toda essa parte de analytics, de informações de conectividade, indústria 4.0, aplicada dentro do caminhão, que acaba virando um computador sobre rodas, né? Então, pelo que eu estou entendendo, essas tecnologias todas fazem com que ele faça parte de um sistema maior, que inclusive tá fora do caminhão. É isso mesmo? Exato, Daniel, é um bom ponto. A gente sabe que o caminhão ele existe porque alguém precisa levar um produto de um ponto A para o ponto B. E aí você tem esse ecossistema todo, das concessionárias, os transportadores, os embarcadores, esses agentes todos de logística. Então, o grande objetivo é que a gente consiga ajudar que esse transporte seja feito da maneira mais eficiente possível. Então, o caminhão não pode parar, a gente tem que ter as concessionárias aptas a oferecer um serviço de acordo com a necessidade de cada um dos veículos. Então, o que está acontecendo com aquele veículo, como eu posso analytics para saber o uso, o desgaste, os alertas de cada um dos veículos individualmente, como eu posso ajudar o embarcador a saber que a carga dele está chegando direitinho no destino dela, como eu posso ajudar todos os entes como financiadoras, seguradoras, todas essas pessoas que estão envolvidas no ecossistema a fazer um trabalho melhor. Tudo que a gente consegue colocar a favor do transporte, a favor do nosso cliente e a favor da sociedade, está nesse contexto da digitalização e dessa transformação 4.0. A próxima etapa é os centros de distribuição, onde os produtos são recebidos, classificados, estocados, até serem novamente direcionados ao destino final, os clientes. Pois imagine a complexidade de ter centenas de tipos de itens aos milhares de toneladas em um mesmo espaço e ainda alcançar alta eficiência. Ou seja, ocupar os espaços da melhor maneira e pelo menor tempo possível, conservando a qualidade de cada produto. Cada imperfeição pode gerar muito prejuízo. Não vai ser com um bloquinho de notas ou trabalho braçal, não é mesmo? Ricardo, explica pra gente quais tipos de tecnologia são utilizadas num centro de distribuição 4.0, por exemplo. Nossas inovações começam desde as áreas portuárias, os terminais portuários que nós possuímos em 3 estados na costa brasileira, passando por uma integração de todos os ativos, entre portos, transporte rodoviário e centro de distribuição. Especificamente no centro de distribuição, hoje nós temos instalados mais de 150 robôs de IoT, que faz com que tenhamos possibilidade de dar mais agilidade aos processos operacionais, comerciais e financeiros. Nós temos uma base de dados, Daniel, que numa única plataforma integra quase 1,5 bilhão de registros de fontes internas e externas. É nosso Big Data. Isso vai desde o setor portuário até o setor logístico. Ele foi desenvolvido sob medida
para englobar informações, procedimentos, relatórios de inteligência competitiva nas áreas operacionais e administrativas. Esse pacote, esse conjunto tecnológico, ele beneficia a cadeia do agronegócio como um todo? De que maneira? Toda a leitura dos lacres que nós fazemos hoje nas atividades portuárias que nós temos dura no máximo 7 segundos, com uma acuracidade de 83%, com um novo aplicativo que nós substituímos a digitação manual dos dados. Então, nós reduzimos o tempo de leitura desses lacres de 7 segundos no passado, de forma manual, para 1,43 segundos, com esse nível de acuracidade. Isso faz com que aumente a segurança, a produtividade, reduza os erros e agilize o processo de despacho das cargas, onde os contêineres podem chegar no navio de forma mais célere e daí seguir viagem para os países de destino. Qual que é o impacto da parte de robótica e IoT? O IoT ele faz com que toda a integração desses ativos torne um processo mais produtivo e faça com que nós tenhamos um atendimento a esses clientes do porto até o e-commerce. Falando especificamente de centro de distribuição, nós temos hoje, por exemplo, um grande segmento de distribuição de fertilizantes. O fertilizante é importado, descarrega no porto, nacionalizado, nós fazemos transporte rodoviário e vai para um CD. Então, o IoT faz com que nós tenhamos a integração da cadeia, um dashboard, que é uma ferramenta online, onde o cliente acompanha toda etapa desse processo até a entrega do cliente final dele. Parece complexo, pois é mesmo, e ainda mais com determinados tipos de produtos, por exemplo, aqueles que demandam refrigeração. A logística fria, que inclui centenas de produtos, exige ainda mais tecnologia e controle. E sabe quem está trazendo soluções inteligentes a este setor? Uma LogTech, startup de logística, a Freeze. Elton, explica para mim que tipo de benefício uma logística fria inteligente, ou 4.0, traz para a cadeia como um todo? A logística é um segmento do mercado que ele precisa de tecnologia, né? Bastante dos setores que precisam de logística evoluíram rapidamente, né? Com a avanço da tecnologia e os transportes não podem ficar para trás, né? Então, aqui na Freeze, a gente trabalha na distribuição compartilhada. A gente tem todo um objetivo aqui de tornar a logística compartilhada acessível para todos, né? E eficiente. Então, com isso, no cerne aqui da Freeze, o que a gente entrega é uma terceirização logística completa que pode ser feita de maneira compartilhada, né? Com um único centro de distribuição a atender a diversas indústrias, né? De alimentos e com os nossos carros saindo com diversos produtos diferentes. A gente mantém ali uma temperatura adequada, a gente entrega no tempo correto e consegue chegar, pulverizar muito mais os nossos pontos de entrega, né? O que vocês usam em termos de tecnologia? É para permitir isso, né? Para a gente controlar a entrega compartilhada, como a gente está falando de diversas, dezenas, centenas de indústrias, a gente precisa ter um controle muito grande, tá? Então, aqui a gente tem uma plataforma web em que cada uma das indústrias faz o controle da sua própria operação, né? Então, a gente torna isso possível através da tecnologia. A gente está muitas vezes a centenas, milhares de quilômetros de distância da base, né, da fábrica que a gente atende, e a gente torna isso 100% transparente através da tecnologia. A gente otimiza tanto o estoque que deve ser armazenado aqui, quanto a distribuição, os dois usando algoritmos de estatística, né? Usando inteligência artificial, a gente consegue chegar numa posição ótima de estoque, em roteirizações ótimas. A logística ainda é um dos principais gargalos do agro no Brasil, mas não é por falta de soluções tecnológicas que não podemos melhorar. Isso vale para o país ou para o seu negócio, de preferência o quanto antes. Você sabe, tempo é dinheiro. AgEvolution, Novo Agro, conversa com você. Até semana que vem. E para você continuar por dentro de tudo o que acontece no Agro 4.0, acesse o nosso site e nos siga nas redes também, Instagram, Facebook, LinkedIn, tem conteúdos exclusivos por lá. E se você gostou desse vídeo, dá um like, comenta e compartilha. Até o próximo! AgEvolution.
Realização Canal Rural e Senar AgroApp. Apoio Bayer, ciência para uma vida melhor.